senhor. Fox Romeo. 28º, Sara Veloso aí, que é sério. Tá sentindo. Tá voltando. Para, filho. Oi. Ai, borracha, mano. Me derrubaram aqui, ó. O mito vai passar é pro pátio. Levanta a mão, caralho. Vai, volta lá. Com CBR na mão, a Hort subiu a João Lopes de Lima. Sentido CV de Suzano. CBR 600 na mão. QTA, R1, vermelha. Arquiteto, próximo a Leandro Servilha. Boa. Pode mudar. E aí, meu truta, qual é a caminhada da moto? Tô sem habilitação, senhor. Ah? Acabei de comprar a moto, tô sem habilitação. Tô sem. Tá com o que na cinta? Tô com nada, senhor. Sem nada? De boa. Tá nenhum canhãozinho aí, não? Não, nada, senhor. Vira aí, vira de lado. Toca nada, de XRE, perdeu. Perdeu pra XRE, filhão. Toca nada, você. Vai, põe a mão na cabeça. Afasta as pernas. Essa moto tá no seu nome, truta? Não, senhor, mas eu tô pela vista, né? Eu só tô com habilitação. Ah. Sabe que você atropelou alguém? Não, senhor. Você atropelou? Não atropelou ninguém, não. Que isso que tá no bolso, assim? Cigarro. Vai, senta no chão aí. Senta em cima da mão, cruza as pernas. Quantos anos você tem, moleque? Desencosta daí. Quanto? 30? Desespera, velho. Aprendeu a andar de moto agora? É, porque isso é ruim pra c******.
perder pra XRE, né, mano? Bração do... É belo o bagulho, não é? Já joga real. Papo de homem. Perdeu, perdeu, sem certo? Sem placa, sem placa. Ô, bom, chegou a 121, cliente, Mike Walker, 5-2. Olha a moto lá, beleza? Da hora, parabéns, mano. Hornet preta? É, era duas. Não, então, eu vi eles passando, era uma Hornet preta, não era? Era, uma Hornet preta. Eles estão lá no Mascaranha, Hornet. Tá lá? Eu tenho um talão lá agora, eu vou colar lá. Da hora, irmão. Ó, a Hornet voltou lá pro Flux. Parabéns. Valeu. Voltou. Tá lá no Mascaranha, Hornet preta. Volta a correr. Reitera, Golfear. Deita!